Salve, salve galerinha, tudo sussa, tudo beleza? Hoje eu vim falar alguma coisa diferente com vocês aí, o que está acontecendo, né? Como vocês sabem todos, eu fui administrador aí, conduzi o Heróis da Fiel por anos, né? E estava fazendo um bom trabalho no servidor, certo? Mas daí chegou um dia, um certo dia, né? Em uma rasteira da Artemis, ela conseguiu fazer a cabeça e me tirar. Até aí tudo bem, né? Não tem problema nenhum, eles me tiraram perfeito. Não tem nada contra o Heróis da Fiel e nem nada contra a NBR. Porque eles sempre foram justos comigo lá, né? Tem nossas divergências em algumas coisas, mas sempre foi. A questão é que essa menina, desde que ela começou no servidor, ela começou a nos atacar, né? Ela e os amigos dela. Tanto que eu peguei uma conta dela no game, tá? Ela estava no meu game. Os amigos dela estão mandando mensagem via privado, nos atacando, dizendo que a gente está hackeando as contas dos jogadores, sendo que as contas têm criptografia, né? Então não dá para ver as senhas dos jogadores. E uma, mesmo que eu conseguisse pegar a senha do jogador dentro do meu jogo e login, cara, né? É impossível, não tem como fazer isso aí. Quem conhece o WoW sabe que não tem como fazer isso, que o servidor é protegido. Justamente para não ter esse mecanismo de falha, né? Para ninguém vir aí roubar as contas e sair logando tudo, né? Então eu venho dizer para vocês que esse código Artemis 171 é para quem migrar do servidor de lá para cá, tá? Vai receber um bônus. Por que disso? Eu vou mostrar o porquê disso. Porque ela tá dizendo que a gente tá hackeando conta, sendo que a gente não faz isso, porque eu nunca joguei sujo dessa maneira, né? Não faço esse tipo de coisa. Ela falou que eu bani todo mundo do Heróis, por isso que o Heróis está nessa situação. Mentira, eu nunca dei um ban no Heróis of Fiel, nunca dei um ban, tá? Nunca agi dessa forma. Tanto que o meu acordo para entrar no Heróis of Fiel qual foi? Tirar todos os bans dos moleques e dar uma segunda chance. Quem é velho no servidor vai lembrar disso, que todo mundo foi desbanido, né? E eu vou dizer uma coisa, eu não era o 01 do servidor, né? Tinha outra pessoa que comandava o servidor. Então a minha parte era divulgação e eventos, né? E organização do Discord, as coisas. Eu abri Discord, eu abri grupo do WhatsApp e eu dei fala para muitos jogadores que não tinham fala. Muita gente que tomou ban ou tomou suspensão, eu ajudei, né? Tem inúmeras pessoas aí que pode comprovar isso. Mas nem vou entrar em detalhes. O detalhe é o jogo sujo da Artemis, né? Ela está mandando mensagem, está atrapalhando o meu trabalho e eu não queria levar para esse lado aí. Mas não tem como ficar sendo atacado e não dar uma resposta. E eu sempre disse que essa menina é falsa, né? Ela não vale nada. Ela já tentou botar uns contra os outros, já entrou para minha staff. E tentou fazer briga entre um e os outros. Eu posso mostrar prova para vocês aqui de pessoas que trabalham dizendo comigo que não aguentava mais essa menina, né? Mas eu vou mostrar para vocês o que eu achei de 5 anos atrás, que vai dizer muito como ela é hoje. Então vamos lá para a imagem, vamos tirar essa daqui. Aí ó, que eu achei de 5 anos atrás. Eu ficaria na minha se a mesma não fosse tão falsa, se não falasse tão mal das outras pessoas por trás. Tudo isso porque ela quer chegar ao top 1. Então, galera, o cara aí fez um vídeo de 5 anos atrás já dizendo isso. Agora eu vou mostrar para vocês mais uma coisinha aqui, ó. Aqui, galera, ela mandando mensagem para os meninos aqui, ó. Convidando os meninos para jogar no servidor que estavam no meu servidor, mas até aí tudo bem, é privado, né? Não tem problema nenhum. Mas ela estava dentro do meu game cuidando eles, né? E aproveitou, né, de uma situação aí que eu não preciso dizer, né? Porque minha família pegou Covid e ela se aproveitou dessa situação aí que eu estava ausente para poder dar um golpezinho. Desculpa aí. Galera, agora eu vou mostrar para vocês um áudiozinho rapidinho aí para vocês ver de como é essa menina aí, ó. Vou tentar. Deixa eu dar volume aqui, galera, porque tá baixo. Vamos tirar aqui o base. E agora vamos dar um volumezinho aqui para vocês ouvir bem esse áudio aqui, que é antigo. Queria perder o Achille pra Hordas? Como player, você dá
Não queria perder pra ninguém. Se eu tivesse uma PT e vocês não me invitassem pra de vocês, eu montava um e ganhava de vocês. Você quer saber? Não quero perder pra ninguém. Eu quero o título, é mais do que justo. Olha a arrogância. Eu que reportei todos os erros do Dwight, eu que fiquei cuidando lá. Cada vez que desbugava o board, eu ia lá arrumar. Arrumar sendo que ela era player? Como é que ela arrumava se ela era player? Não quero perder pra ninguém. É mais do que justo eu pegar esse tweet, realmente. Muito mais do que justo. O Dwight só tá do jeito que tá por causa de mim. Fodou nela, né? Então, isso daí eu tô mostrando pra vocês quem é Artemis e qual é a personalidade dela, tá, galera? Então, eu convido vocês pra vir jogar no meu servidor, sim. Deixa eu só tirar aqui. Tá entrando outra coisa, não tem nada a ver. Convido vocês pra vir pro servidor com o código aí Artemis171, que é o que ela merece, né? Migue a sua guilda, né? Seja do Heroes of Hell, seja de qualquer outro servidor, a gente tá de portas abertas com esse código Artemis171, que vai receber um bônus aí, tá, galera? Tamo junto, desculpa o desabafo, mas tem que botar um fim, né? Chega de ser mané aí.